Olá, tudo bem? Bem-vindos ao Mundo Cultural. Aqui é o Henry. Nesse vídeo, irei comentar como você pode superar o término de um relacionamento sem precisar esquecer a pessoa. Até porque, sejamos realistas, não dá para esquecer. Você até pode chegar em um ponto em que, quando lembrar da pessoa, você não sentirá mais nada. Porém, essa história de esquecer totalmente é fajuta. E te digo mais. Quem tenta esquecer sempre fracassa, pois você passa a apenas lutar contra sua mente. E não preciso nem dizer o quanto isso é prejudicial. Portanto, nesse vídeo, irei realmente te ensinar a como superar o término e viver sua vida da melhor forma, até melhor do que antes. Então vamos ao que interessa. Aliás, antes de começarmos, para você que está agora solteiro, querendo chamar a atenção de alguém e aproveitar essa sua situação atual, eu tenho uma dica para você. Dom Viegas, da Valentino Viegas. Esse perfume é um novo lançamento da marca e, na boa, é excelente. Inclusive, vou falar aqui para você o que mais me chamou a atenção nele, que é a fixação. Na minha opinião, é o ponto forte desse perfume, já que se você usa essa fragrância de noite, é capaz do cheiro estar em você até no dia seguinte quando acordar. Eu, por exemplo, quando usei, o cheiro ficou na minha camisa mesmo depois de lavá-la. Então vai por mim. Acesse a Valentino Viegas e veja mais detalhes sobre o Dom Viegas, porque é um perfume barato e com uma alta qualidade para você chamar atenção em um ambiente. Bom, vamos ao vídeo agora. Seguinte, primeira coisa que você precisa fazer quando terminar com alguém é não chamar mais a pessoa e não ficar com essa historinha de amizade. Ah, Henry, mas eu amo uma pessoa e não consigo viver sem ela. Cara, você não tem vergonha de falar uma besteira dessa? Não consegue viver sem ela? Na boa. Vai procurar algo para fazer na sua vida, vai trabalhar, vai ser alguém decente. Porque falar uma coisa dessas é de fu. É sacanagem um negócio desse. Então escuta aqui. Não mantenha mais contato. Porque eu não sei se você viu o que postei no meu Instagram esses dias, mas essa situação de manter uma amizade com um ex nunca dá certo. Pois quando você estiver ali conversando com a pessoa, estará sempre lembrando de quando tinha um relacionamento com ela. E a partir disso, você ficará criando expectativas, tendo esperança de voltar, e no meio dessa ilusão toda, sabe o que acontecerá? A pessoa vai arranjar outra pessoa e você vai ficar lá. Que nem um tonto chupando o dedo. Tontão, aprende o seguinte: você está vivendo para se ajudar, não para se prejudicar. Então para com essa história de ficar dependendo dos outros, para de ficar achando que a pessoa era o amor da sua vida e que você tem que fazer tudo para voltar com ela. Aprende uma coisa: se vocês terminaram, é porque ninguém era o amor de ninguém. Portanto, seja racional e saiba visualizar isso. Enfim, primeira atitude então, se afaste e não mantenha mais contato. Não cometa esse grande erro, até porque, se a pessoa quis terminar com você, por que você fará questão de manter a amizade com ela? Não tem essa não, cara. Aceite que se ela terminou com você, foi porque ela já não estava mais interessada. Então aceite isso e siga em frente. Segunda coisa. Para de ficar achando que superou quando na verdade ainda está tendo sentimentos pela pessoa. Em outras palavras, não fique se enganando. Sabe por quê? Eu vejo muita gente por aí que bate no peito e fala: "Ah, eu já superei fulano. Ah, já esqueci." Mas quando você analisa, tá sempre falando daquela pessoa. E pior, tudo aquilo que ela faz durante o dia é só com o objetivo de chamar a atenção daquela pessoa. Sabe aquela coisa de trabalhar, crescer na vida e se tornar até mais atraente, porém só com o intuito de reconquistar a ex? Então, isso é o pior erro que você pode fazer. Porque enquanto você está lá se enganando achando que superou, você estará na verdade seguindo os passos da pessoa como um cachorrinho. Logo, jamais faça isso. Sério, não tenha vergonha de dizer que ainda não superou, porque eu entendo que é difícil superar uma relação que foi tão marcante para você. Por isso, dê um tempo, ao invés de se iludir, vá aos poucos esfriando as emoções que você tem pela sua ex e a partir disso vá construindo sua vida novamente e se tornando uma pessoa melhor.
porém sem pensar que isso te ajudará a reconquistar a pessoa, mas sim pensando que você está fazendo isso realmente por você mesmo. Ajude a si mesmo, ao invés de ficar vivendo um passado, tendo esperança de um futuro que nunca irá acontecer. Enfim, acho que já deu para entender qual deve ser sua atitude, certo? Para de ficar correndo atrás, para de criar falsas esperanças, para de se enganar achando que já superou. O que acabou, acabou. E você deve seguir sua vida, sabendo que não terá mais a pessoa do seu lado. Aceite logo isso, antes que seja tarde demais e você caia em um abismo de ilusões. Se gostou da mensagem do vídeo, deixe aquele like, por favor, e caso não seja inscrito no canal, o que tá esperando, se inscreve aí. Afinal, ajuda muito e não custa nada também. Beleza? Muito obrigado pela atenção e até mais.